Viva México, viva, viva América, viva, mi sangre por ti. No. E olha, essa galera que tá curtindo hoje o Zapata, vem cá. Isso aí, moçada. Nós estamos curtindo o Zapata na balada, isso aí, galera. Vamos aí, vamos aí. Olá, Zapata. Saber o seguinte, primeira vez vindo aqui ou não? Não, primeira vez, a minha primeira. O que achou do bar? Ótimo, ótimo, maravilhoso, maravilhoso, bar. Não, bar muito louco, a música, tudo, comida, demais. Quem vem tem que experimentar tequila, tem que experimentar tequila daqui. Tequila, tequila também, os pratos são muito bons aqui, eu gosto bastante do lugar, vim aqui quase muito direto bom. Aqui. Só o problema é de pegar a gripe do porco aí, né, mano? Suína. Se pegar a gripe suína aqui, mano, é do México. Tem que ver o passaporte dos caras que tocam aqui, que eu acho que tem uns imigrantes legais aqui, cara. Sério, sério. Esse é o único medo, esse é o único medo de pegar a gripe suína aí. Tequila muito bom, muito bom. Não, e o bacana, pelo que vocês falaram, é a verdade. Eu acho que é o único bar mexicano em Curitiba que tem a verdadeira música latina, né? Realmente, realmente. Verdadeira gripe suína. Oh, tem que, eles entregam máscara ali na entrada ali pro pessoal entrar. Tem que colocar a máscara no tem que colocar a máscara pros caras ali, mano. Olha, essa é a descontração que você encontra no Zapata. E você já sabe, o Zapata tá aberto de segunda a segunda, não fecha. Almoço, rodízio de pratos mexicanos e à noite, uma pegada de música latina. Acompanhe um pouco mais. Zapata, programa na balada. Continuamos aqui no Zapata. Você está vendo a descontração que você encontra aqui, Fernando? Sexta-feira, quer dizer, a semana inteira o Zapata é show de bola, né? Semana inteira o Zapata está aí, para quem quiser vir conhecer, quem não conhece ainda, show de bola. Sempre uma atração nova, nosso almoço aí bombando, umas opções de pratos legais. Você que não conhece, venha conhecer. Sexta-feira, um público legal aí, com o pessoal Sensação Latina cantando, bem bacana pro pessoal aí. Sem contar tequileiro e sábado também tem banda, né? Tequileiro, na sexta-feira aí com o Pancho Vila, sábado com o Cielito aí, a sua banda, e o tequileiro de Dieguito também, venha conhecer. Olha, quando se fala em música latina, em bar mexicano, ou bar, vamos falar assim, latino, o único com música de verdade, com um bom grupo, é aqui o Zapata. Só tem o Zapata aí, só. Só tem o Zapata, e logo, logo vamos ter uma novidade boa aí, o pessoal aí que se vai... prepare, pessoal da região do Batel, Portão, Champanhar, calma. Calma que vai chegar aí a novidade. Fica ligado, vou mostrar um pouco mais, Zapata Mexicano Bar, pra vocês, programa na balada.